em o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, toda pátria, salve, salve. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pálido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste sol, és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Olá, bom dia. Eu sou a Paula e falo ao vivo aqui do Plenário da Câmara Municipal, onde vai começar agora a segunda sessão extraordinária do ano de 2005. E a TV Câmara passa a transmitir ao vivo do plenário para levar a você, telespectador, imagens e sons desta sessão extraordinária, onde os vereadores vão discutir e votar 12 projetos de lei. Um dos projetos é de autoria da Prefeitura Municipal e visa igualar valores de áreas semelhantes. Essa iniciativa faz parte da atualização da planta genérica de valores que está sendo corrigida. Outro projeto da Prefeitura pretende retificar dispositivos da lei municipal que possibilita a construção de uma escola da rede estadual no conjunto habitacional Toiacaso Cauata. Também será analisado pelo plenário um projeto de autoria do vereador Antônio Edivaldo Costa Dunga, que declara de utilidade pública o Instituto de Desenvolvimento Social e Humano Afonso Toledo. Entre os projetos também figuram os que nomeiam vários logradouros e a concessão de título de cidadania. Esta sessão será transmitida ao vivo pela TV Câmara, canal 96, do Sistema Vivax de TV a cabo e também pela rádio Tietê AM. E ela será conduzida pelo presidente da Câmara, Antônio Edivaldo Costa, a quem eu passo a palavra agora. Esta é a segunda sessão extraordinária do dia 14 de dezembro de 2005. Bom dia, senhoras e senhores, telespectadores do canal 96, internautas da Rede Mundial de Internet. Nós solicitamos aos nobres pares desta casa que façam uso do sistema eletrônico de votação, onde deverá ser registrado a presença dos senhores vereadores. Eu gostaria que abrisse o sistema. Havendo o número legal, eu invoco a graça e a proteção de Deus para darmos início aos nossos trabalhos da segunda
a segunda sessão extraordinária do primeiro ano da 14ª legislatura. Solicito ao professor Cláudio Henrique da Silva que proceda à leitura do edital de convocação da segunda sessão extraordinária. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, você que acompanha essa sessão. Edital de convocação. Fico, senhores vereadores, convocados para a segunda sessão extraordinária, que será realizada no dia 14 de dezembro de 2005, quarta-feira, às 9 horas, no termo do artigo 24, parágrafo 5º da Lei Orgânica do Município, dos artigos 214, 215 e 216 do Regimento Interno da Câmara Municipal, que é a Resolução 1167, de 11 de abril de 1994, para a seguinte ordem do dia. Primeiro item, leitura, primeira discussão e votação do projeto de emenda à Lei Orgânica número 8 de 2005, dos vereadores Marcelo Andorfato e Edival Antônio dos Santos. Segundo item, segunda discussão e votação do projeto de lei complementar número 14 de 2005 do Executivo Municipal. Terceiro item, segunda discussão e votação do projeto de lei número 197 de 2005 do vereador Antônio Divaldo Costa Dunga. Quarto item, discussão única e votação do projeto de lei número 191 de 2005 do vereador Antônio Divaldo Costa Dunga. Quinto item, discussão única e votação do projeto de lei número 203 de 2005 do vereador Ney Girão. Sexto item, discussão única e votação do projeto de lei número 205 de 2005 do vereador Ney Girão. Sétimo item, discussão única e votação do projeto de lei número 206 de 2005 do vereador Ney Girão. Oitavo item, discussão única e votação do projeto de lei número 209 de 2005 de autoria do Executivo Municipal. Nono item, discussão única e votação do projeto de lei número 208 de 2005 do Executivo Municipal. Décimo item, leitura e discussão única e votação do projeto de lei 221 de 2005 do Executivo Municipal. Décimo primeiro item, leitura e discussão única e votação do projeto de decreto legislativo número 33 de 2005 da vereadora professora Marli Garcia. Décimo segundo item, primeira discussão e votação do projeto de resolução número 54 de 2005 do vereador Marcelo Andorfato. Câmara Municipal de Araçatuba, 12 de dezembro de 2005, Antônio Edivaldo Costa Dunga, presidente, e Antônio Lourenço Leal, diretor desse legislativo. Passamos à ordem do dia. Câmara Municipal de Araçatuba. Todo o poder emana do povo. Esta é a segunda sessão extraordinária do dia 14 de dezembro de 2005. Eu abraço aí o pessoal que tem aí o comércio de ferro velho. Ferro velho. Está aqui o comércio de Aparas, LN, Laurindo, Rodrigo, o Forte Ferro Velho e Reciclagem, comércio de Sucatas, Aguapeí Limitado, Pedro, Reciclagem, comércio de materiais recicláveis, Preserve a Natureza, é o Itamar, Aparas de Papéis, Alessandro e Zilda, na Silva Grota, 330, Alumínio, Croves, na Barão do Triunfo, 562. O Ferro Velho Crisquel, na São Domingos, número 19, no Jardim Paulista. Laurindo, no Beato Papéis. Zé Carlos Sucata, Adriano Sucatas e Alumínio. Hermeson Sucatas, Frag Pel, da Regina. O Alessandro, Alumínios. Obrigado pelo privilégio
de tê-los aqui nesta manhã. Quero agradecer e saudá-la a todos em nome do meu amigo Luiz Antônio Fattori também, que não está aqui, mas tem também aí o bate-lata dele. Aqui, certo, atento aí, a gente deve votar hoje aí, em segunda discussão, o projeto de lei aí, que deve, pelo menos, manter a sobrevivência de pessoas que nada mais quer na cidade que era Araçatuba, de que o direito de trabalhar um espaço. Mas vamos agora para o primeiro item. A leitura, primeira discussão e votação do projeto de emenda à lei orgânica número 08/2005, dos vereadores Marcelo Andorfato e Edivaldo Antônio dos Santos, cria o parágrafo 5º do artigo 46 da lei orgânica do município de Araçatuba. Solicitamos ao professor e vereador Cláudio Henrique da Silva que faça a leitura do projeto. Projeto de emenda à lei orgânica número 8/2005, cria o parágrafo 5º no artigo 46 da lei orgânica do município. A Câmara Municipal de Araçatuba decreta, artigo 1º, fica criado o parágrafo 5º no artigo 46 da lei orgânica do município de Araçatuba com a seguinte redação, artigo 46, parágrafo 5º. O prazo previsto no parágrafo 2º desse artigo não correrá no período de recesso. Artigo 2º. Essa emenda à lei orgânica entra em vigor na data da sua publicação. Sala das sessões, 8 de dezembro de 2005, vereador Marcelo Andorfato. Subscreve também o vereador Edival Antônio dos Santos, Arlindo Araújo e professor Cláudio. Nós consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os vereadores favoráveis, se a vereadora permaneça como estão, está aprovado. A Comissão de Justiça e Redação, através do vereador Marcos Salatino, presidente, exara parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos parecer dos demais membros da Comissão de Justiça e Redação, vereador Niliqueda. Pela legalidade. Vereador Dr. Jaime. Pela legalidade. Não há emendas, o projeto está em discussão. O vereador Edivaldo Antônio dos Santos se inscreve aí para discutir o primeiro item. Senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores, público presente. Essa mudança que nós estamos fazendo na lei orgânica, propondo aqui, né, é que o nosso artigo, nossa lei orgânica do município, ele diz que quando as contas do prefeito forem recebidas pela Câmara, nós temos um prazo de 60 dias para aprovar ou rejeitar. Caso a Câmara não faça uma sessão e não vote as contas, quer dizer, considera o parecer do Tribunal de Contas, se o parecer for favorável, as contas são consideradas aprovadas. E se o parecer for contrário às contas do prefeito, considera o parecer do Tribunal de Contas também aprovado. Nosso regimento interno, ele diz que no recesso as contas, os prazos da Câmara não correm durante o recesso. Mas, infelizmente, quando é conta do prefeito do município, do prefeito municipal, as contas não têm esse problema. O prazo no recesso ele passa a correr. Quer dizer, hoje nós temos uma conta do prefeito municipal, as contas dele de 2002 para serem votadas. Essa casa, nós temos até o dia 4 de janeiro para poder votar as contas, ou favorável ou contrário. O que nós estamos fazendo é propondo uma modificação da lei orgânica. Infelizmente, aqui ainda em segunda discussão, nós vamos fazer uma modificação, porque o calhamaço que tem, que vem do Tribunal de Contas para a Comissão de Finanças
analisar, é praticamente impossível. O vereador fica aqui fazendo praticamente papel de palhaço, porque ele tem 10 dias de prazo da Comissão de Finanças para dar parecer num calhamaço dessa altura que não tem jeito. Às vezes a Comissão de Finanças tem que ter contratar uma auditoria ou alguém para poder assessorar, né, Girão? Porque não dá. É uma pilha de papel e de documento dessa altura. E você acaba dando aqui o parecer, porque durante os 10 dias você não tem condições de poder analisar as contas da maneira que elas vieram do Tribunal de Contas. As contas do prefeito estão com parecer favorável. Agora, o que nós queremos fazer é o seguinte, para que futuramente, nas próximas contas, não é do prefeito Jorge Mauro Neto, dos próximos prefeitos, que a Comissão de Finanças realmente tenha condições de analisar e dar parecer num prazo maior, porque não tem condições, de maneira nenhuma, ninguém analisar, três vereadores analisar todas as contas, o que o prefeito fez durante o exercício de 2002 inteirinho, os vereadores analisar em 10 dias aqui. Por isso a proposta da modificação e na próxima discussão desse projeto, na próxima sessão, nós vamos fazer uma modificação aqui também, alterando o prazo para a Comissão de Finanças, incluindo esse projeto, alterando o prazo para a Comissão de Finanças poder aparecer nesse projeto, quando é na situação, essa situação de parecer do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. É isso, professor presidente. Reserva meu tempo, se for necessário. 6 minutos e 2 segundos. Ninguém mais inscrito? Vossa Excelência dispõe de 6 minutos e 2 segundos. Eu dispenso. Voltou o sistema. Houve o registro da presença, houve um pequeno problema, eu gosto de explicar. Nós temos emprestado muito o plenário e as pessoas usam o cabo e pluga. Então está havendo problemas e toda vez a gente tem que recorrer ao Marcelo para que ele venha aqui, embora também não cobra nada. Portanto, vamos regulamentar o empréstimo, principalmente dos cabos do telão e do plenário. Pode usar bem o sistema antigo e deixar esse sistema mais reservado ou quando a casa operar o sistema para que nós não tenhamos logo aí problemas aí no sistema eletrônico de votação. Solicito aos senhores vereadores... Senhor presidente, pois não, excelência. Já que o senhor tocou nesse assunto, constantemente que eu chego aqui para a sessão, já tentaram abrir minha gaveta, o microfone, eu estou dando uma passada de um durex aqui. Gilberto, vamos ter mais atenção com isso, que realmente o pessoal está usando de uma forma meio desordenada. Nós vamos, tá? Até que o Marcelo também vai começar a fazer o controle de ligar e desligar o microfone automaticamente aí, o próprio vereador. Solicito, senhores vereadores, que registrem no sistema eletrônico de votação o seu voto. O projeto está em votação em globo. Está aprovado em primeira discussão. Por 12 votos. 11. Luciano Gomes está ausente. 11 votos. O segundo item é a segunda discussão complementar de votação do projeto de lei complementar número 14/2005 do Executivo Municipal. Altera a jornada de trabalho dos servidores municipais ocupantes do cargo do técnico de esportes. Projeto foi aprovado em primeira discussão e votação sem emenda na 40ª sessão ordinária realizada em 12 de dezembro de 2005. Não há emendas, o projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir, encaminho para a votação nominal. Solicito aos nobres pares desta casa que façam o registro do seu voto através do sistema eletrônico de votação. Está aprovado. O
8-3. Votos contrários do vereador Arlindo Araújo, Marcelo Andorfato e do vereador Marco Saratino. Fica aprovado, portanto, em segunda discussão e votação, projeto de lei complementar número 014/2005 do Executivo Municipal, que altera a jornada de trabalho dos servidores municipais ocupantes do cargo de técnico de esportes. Terceiro item, é a segunda discussão e votação do projeto de lei número 197/2005 do vereador Antônio Edivaldo Costa, o Dunga. Esse projeto já foi aprovado em primeira discussão, sem emenda, na 41ª sessão ordinária, realizada em 12 de setembro de 2005. Cadê a Alice? Esta lei regulamenta a localização e consequente concessão de alvará de funcionamento a estabelecimentos que se destinem a depósito de papel velho, plásticos, ferro velho, sucatas e similares em Araçatuba. O presente projeto dispõe que a localização e a concessão de alvará só será concedida em áreas previamente vistoriadas pelos órgãos competentes da Prefeitura Municipal de Araçatuba. O projeto está em discussão e eu solicito aí à mesa que eu vou fazer uma breve intervenção, registre aí o meu tempo em discussão. Vereador Mário Mardegan, assuma momentaneamente a presidência, por favor. Com a palavra o vereador Antônio Edivaldo Costa Odunga para discutir o projeto de sua autoria. Eu vou ser breve, agradecer a presença de todos e nessa manhã que o São Paulo vem empatando aí pelo título municipal de 1-1, nós estamos aqui. Nós, vereadores, cumprindo o nosso dever numa sessão extraordinária e eu não pensei que se atingia tanta gente, pessoas que há anos, e tem pessoas que não têm aqui, pessoas que eu conheço, há mais de 20, 30 anos, ganham a vida através do seu comércio aí de ferro velho, de sucatas, agora recentemente transformado em alumínio. E, de repente, não mais que de repente, como já disse o poeta, os fiscais da Prefeitura Municipal batem as suas portas, multam, e é uma atividade mais a ser extinta. É o caminho. Eu tenho certeza, e esse vereador não tem feito outra coisa em sua vida a não ser lutar pela classe menos favorecida, o trabalho informal. Aquelas pessoas que não tendo carteira registrada, ou mesmo tendo, que são, às vezes, patrões, empregadores, no caso, tentam, através de um serviço como informal, mas digno e honrado, ganhar a sua vida. Não, senhores. Eu diria para os senhores que tenho certeza que o prefeito municipal vai sensibilizar, como outrora sensibilizou, embora em outra administração, os ambulantes que eram arrancados como bandidos da praça pública, inclusive carrinhos meus, de pessoas que só querem um direito, só pedem uma coisa, o direito de trabalhar. Tenho certeza que essa Casa de Leis tem 12 vereadores sensíveis a esse problema. Não é apenas o vereador Dunga, é todos. Eu tenho certeza disso, absoluta. Porque já vivemos essa guerra e continuamos vivendo essa guerra. Sem fazer crítica nem referendo, está na hora de nós repensarmos na questão da fiscalização. Eu acho até que pode haver um projeto melhorando o salário, igualando o salário. Mas eu não entendo por que mexer com pessoas que tentam dignamente ganhar a vida. Ontem, ainda, já saíram os fiscais para fechar estabelecimentos aí que geram em torno
O doutor Jaime estava comigo na sala, 300 ou 400 empregos. Eu disse, há uma década atrás, praticamente 1992, 93, quando tinha 40 garotos que trabalhavam comigo, e o doutor Hilton Meira Costa era promotor público, que disseram que menor não podia trabalhar mais. Eu lembro bem do Edgarzinho, do Mirim, do Pardal e outras séries que, infelizmente, eu vejo nas principais manchetes dos jornais, quando trocaram um carrinho pela uma arma, hoje pela metralhadora e pelo fuzil. Então, um garoto que ganhava a vida dignamente como Edgarzinho. A família dele era 9, eu lembro bem disso. Vencendo as madrugadas, de repente, veio o Ministério Público dizendo que o menor não podia trabalhar. Aí, naquela época, eu disse, as coisas começam a mudar e começou a violência. Aí veio os direitos humanos, que menino não pode trabalhar, fulano não pode fazer nada, só pode o bandido. E virou no que virou. A violência imperou. Tenho certeza que essa Casa de Lei vai aprovar, que nós vamos sancionar e que os fiscais da Prefeitura, através do seu alto mandatário, Dr. Jorge Maluli Neto, também vai sensibilizar. E aquilo que é o trabalho de vocês vai ser amparado por lei, por essa Casa Municipal. Tenho certeza disso daí e peço isso aos nobres pares dessa casa. Por favor, deixe esse povo trabalhar. Eles também têm família. Eles também merecem sobreviver. Obrigado. Eu convido o presidente Antônio Edivaldo Costa Dunga para reassumir esta sessão. O projeto continua em discussão. Ninguém mais inscrito está em votação. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado por unanimidade. Então, todos os vereadores votaram a favor dos senhores. O projeto é de autoria deste presidente, mas eu agradeço. Não fossem os nobres pares dessa casa, realmente, eu tenho certeza que a situação de vocês passariam um Natal não tão feliz. E não sei se poderia abraçar o marido, os filhos, desejando um singelo feliz ano novo. Obrigado aos nobres pares desta casa. Quarto item. Discussão única e votação do projeto de lei número 191/2005 do vereador Antônio Edivaldo Costa. Declara de utilidade pública o Instituto de Desenvolvimento Social e Humano Afonso Toledo. A Comissão de Justiça e da Ação exara parecer pela legalidade do projeto. Não há emendas, o projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir, está em votação. Em votação, os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Quinto item. Discussão única e votação do projeto de lei número 203/2005, do vereador Ney Giron, denomina Ramos Saad, a rua 12 do Conjunto Habitacional Araçatuba G, Elias Stefan. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade do projeto. Não há emendas, o projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir, está em votação. Em votação, o projeto em globo. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. Sexto item, discussão única e votação pela ordem, do projeto senhor de... Senhor presidente, pela ordem. Pois não, excelência. Esse sexto item, o projeto do vereador Ney Giron, é um conjunto habitacional lá do Araçatuba G. E eu estive olhando o mapa ontem do Araçatuba G. Essa rua, rua 8, ela não existe mais. Ela... As ruas 4, 6, 8, 13, 15, 16, 9 e 15, elas foram transformadas em terreno. Quer dizer,
onde está essa rua hoje, tem casa em cima. Eu gostaria que o vereador Legiron fizesse a retirada desse projeto, porque nós aprovamos nessa casa aqui já, denominação de ruas, das ruas, dando denominação da rua 15 e 16, e nós vamos ter que revogar essa denominação em projetos anteriores. A prefeitura mandou a certidão para o vereador, mandou a certidão errada, e ontem eu fui lá checar, o vereador Negirão, e essas ruas, elas estão, hoje a rua 8, ela não existe, existe a rua 1, no mapa da eu peço, foi, então, foi para Grapuave, a possibilidade de inverter, não inverte para o final, que eu vou olhar o mapa que está comigo. Não, eu estou falando para o senhor que eu estive lá ontem. Mas eu tenho um mapa aí, eu vou... Peço a inversão, se for o caso, eu retiro. Eu pedi que você pedisse o adiamento desse projeto para você estudar com bastante carinho. Deixa para o último item, até lá eu resolvo. E aqui... Pede inversão. Eu queria aproveitar, senhor presidente, para informar essa presidência que as ruas 15 e 16... já teve colocar, foi dada a denominação de rua. E no mapa original existiam as ruas 15 e 16. E hoje, com o projeto aprovado pela Guarapuave, não existe mais. Essas ruas foram praticamente transformadas em lotes. E queria também, senhor presidente, fazer um protesto aqui. Não é nada contra o vereador Legião, de maneira nenhuma, mas contra a presidência e o prefeito municipal. Aqui nessa casa ficou combinado de todos os loteamentos que tivessem em Araçatuba. Isso foi combinado e espero que a presidenta dessa casa tome alguma medida com relação a isso, e principalmente com o senhor prefeito municipal. Todos os vereadores têm algum ente querido, alguma pessoa importante que faleceu e que merece uma denominação de rua. Foi combinado, de todas as vezes que aparecia um loteamento, o vereador seria dividido. Cada vereador receberia uma rua para poder fazer um projeto, dando uma denominação de alguma pessoa que fosse, né, que o vereador pudesse dar. O que está acontecendo não é isso, nem por parte da presidência que está controlando isso, e nem por parte do Poder Executivo. O que foi combinado, eu acho que tem que ser cumprido, tem que ser tratado. Tratou, cumpre. Prefeito, por favor, cumpre o que foi combinado lá atrás, não faça mais isso. Senhor presidente, eu me inscrevo. Pois não, vereador Neigirão. Eu respeito a opinião do vereador Edival, só que eu quero deixar uma coisa bem clara. Dificilmente eu vou continuar sendo vereador, porque o que eu estou vendo nessa Casa de Leis, o que eu vi na sessão anterior... Sinceramente, eu estou bastante decepcionado. Não estou aqui para julgar ninguém, cada um respeita a opinião de cada um, o voto de cada um. Agora, eu fui atrás, eu fui lá na inauguração da Araçatuba G, que é um projeto importante, fui na prefeitura e perguntei. Agora, eu quero deixar bem claro, e tomara que... Nós fizemos na sessão anterior uma homenagem ao seu Adriano, que faleceu em 1979. Foi feita uma justiça... através de um projeto do presidente, ao doutor Nelson Reis Alves, vereador tantos anos nessa casa, recebeu o nome do terminal rodoviário. Afonso Toledo, uma homenagem justíssima, nós, vereadores, a grande maioria, assumiam, em que pese algumas pessoas terem se revoltado. O Genilson Senche foi homenageado, ainda que muitos acabam... dizendo que ele merecia uma avenida no centro da cidade. É complicado mudar nome, mas ele está perpetuado. O problema é cair no esquecimento. Agora, eu fui atrás de descobrir. É a mesma coisa, é uma coisa desagradável que eu não gosto de falar. Todo mundo fala, o vereador não sei o que, aquele negócio de cargo, que eu acho que é a pior porcaria que tem para o homem político, para essa carreira política. Quem ganha, governa, isso em todas as esferas. Agora, a gente ouve, e é uma coisa que eu não ia falar, que tinha que resolver entre nós, até por respeito a quem está nos ouvindo, e nós não estamos aqui para ficar discutindo, para ficar lavando roupa suja,
Aquele negócio, ah, o fulano tem tantos cargos, o outro tem não sei quanto. Eu não quero saber o que tem, o que não tem, se o vereador conseguiu... Eu quero, por exemplo, parabenizar o vereador Cláudio. Ele consegue muita coisa e é praticamente, eu diria, é o prefeito lá do Moarama, do Alvorada, porque você vai atrás. Então, eu te parabenizo, porque você conquista as coisas. Eu não combinei nada com ninguém. Ontem ou antes de ontem, foi um vereador, eu não sei quem foi, visitar uma empresa aí de um amigo meu. Ele não disse, ó, não sei por quê. Então, quer dizer, se a gente for colocar... Lógico, não existe amigo meu, não existe, é uma cidade toda. A pessoa até cobrou, mas eu votei para você, o outro vereador me procurou aqui com umas conversas que eu não entendi, quer dizer, ele não entendeu, nem eu. Falei, não, nós somos vereadores de toda Araçatuba. Você me cede uma parte, vereador Ney? Deixa eu só terminar o meu raciocínio. Então, o que existe aqui, e a gente respeita a opinião de todo mundo, a gente, esse tipo de homenagem, por exemplo, no próximo projeto é o vereador Paulo Palpites, que ele faleceu faz mais de 20 anos. Foi presidente da Liga Araçatubense de Futebol, na época o futebol era, o futebol amador era tão respeitado, foi um vereador dessa casa. Será que daqui a 20 ou 30 anos nós vamos merecer, alguém vai lembrar do nosso nome? Essas pessoas mereceram. Então, eu não fiz isso aqui, como eu já disse na sessão anterior, eu não conversei com a família do seu Adriano, eu não falei com a família dessas pessoas aqui. O Edelcio Ferreira de Araújo, ele foi presidente da Associação Comercial. Foi um dos melhores, instituiu aqui o troféu Aplauso, é comerciante, dono da farmacotécnica. Então, esse protesto, que com todo respeito que o vereador Edivaldo merece, eu respeito a sua opinião, mas de forma alguma posso concordar. Eu concedo uma parte ao vereador Marcelo Andofato. Eu queria dizer, Ney, inclusive, que eu precisei de um nome, e eu fui até o seu gabinete, muito bem atendido pelo seu secretário Tião. Prontamente, o ofício estava no seu nome, ele me cedeu uma rua do conjunto habitacional, que foi lido na sessão passada ou retrasado, e não teve nenhum problema com relação a isso. Ou seja, você é uma pessoa que não é ciumenta nas suas coisas, porque poderia ser ciumenta. Então, você prontamente ligou, autorizou, cedeu, dona Alice Prates, enfim, tem várias coberturas de escolas que estão sendo feitas, é só pegar a publicação da homologação da licitação e correr e fazer atrás. Você está de parabéns, Ney. Obrigado. Então, deixando claro que algum outro vereador, lógico, que pediu, aqueles que tiveram contato, pediu, porque eu não sou dono da prefeitura, eu vou lá e pergunto. Permanentemente eu faço ofício, pergunto, vou atrás. Eu vou falar para vocês, aqueles que não sabem. Sai no jornal quando o loteamento é regularizado. Então, em vez de ficar lá enchendo o saco do prefeito para outras coisas, vai lá no planejamento, olha, conversa com o Tadeu. Essas são minhas palavras, senhor presidente, eu reservo tempo. Uma parte do vereador Nilo aqui. Eu só queria dizer, reforçar o que o Marcelo disse, o vereador Negirão tem sido vereador atuante, além disso, é muito cavalheiro, porque... Eu também solicitei o Negirão. Negirão, sempre que você está verificando, se sobrar, se tiver alguma rua sem denominação, você me orienta ou me dê uma dica que eu posso... Que todos os vereadores temos, não digo compromisso, mas um tipo de compromisso moral com a cidade em poder homenagear aqueles que merecem. Né? Então, o Ney também, prontamente, ele sempre tem sido solícito nesse sentido. Agora, o que o vereador o Edivaldo disse... Isso aí tem que ser discutido interna corpore, porque dá a impressão assim, que nós discutindo aqui, dá a impressão até que nós estamos contra o nome dos homenageados. Os homenageados geralmente, eu até acredito que seja, mas alguém pode ser interpretado, porque afinal de contas, eles não pediram para ser colocado. Né? E uma vez que a audiência é pública, então dá uma impressão. Esse problema que possa eventualmente existir entre os vereadores tem que ser discutido em interna corpus. Eu quero parabenizar o vereador Ney Girão pela iniciativa do seu trabalho. Tá bom, senhor presidente, agradeço e reservo o tempo caso seja necessário voltar às tribunas. 4 minutos e 8 segundos, dispõe Vossa Excelência. Vereador Edivaldo Antônio Santos dispõe de reserva de tempo. Senhor presidente, eu queria dizer o seguinte, eu nada tenho contra o vereador Ney Girão, nada tenho contra o homenageado, vereador Ney. Acho que o homenageado merece. O problema que está acontecendo é o seguinte, o que eu disse aqui com relação à rua, a rua 8, ela não existe mais, ela existe a rua 1. Então, eu disse que estava errada a situação. E com relação ao...
se o vereador ou os demais vereadores conseguem algum nome de rua, alguma certidão da prefeitura, eu espero que o seu prefeito municipal passe para os outros vereadores algum tipo de rua, algum loteamento. Aqui tem um condomínio, chama Parioli. Os vereadores, saiu o loteamento publicado no jornal e deram a denominação de todas as ruas do condomínio, do loteamento. Sabe o que aconteceu? O cara não vai lotear mais. E aí? Esse problema do Araçatuba G, que eu estou dizendo aqui, nós tivemos aqui duas ruas, já teve denominação, e não existe a rua. Como é que fica a família do homenageado quando ela recebe, fica sabendo que foi denominada a rua 15 do Araçatuba G para fulano de tal? Aí depois você vai confrontar na certidão da prefeitura, no mapa, o novo mapa da prefeitura do Araçatuba G, não existe mais a rua. É o caso aqui, vereador Ney, da rua 8, ela não existe. Existe a rua 1. Então, o que eu estou sugerindo aqui é que o senhor faça a modificação. E com relação à denominação de ruas em Araçatuba, não estou falando de quadra de esporte, de unidade de base de saúde, isso nós temos um acordo de cavalheiro que foi feito lá atrás, numa reunião com todos os vereadores. Eu espero que o presidente da casa, o senhor prefeito municipal, cumpra, porque todos os vereadores têm pessoas para darem a denominação de rua. Eu tenho certeza que todos os vereadores têm alguém, alguma pessoa conhecida, para dar a denominação de rua. Isso que eu... Agora, eu gostaria que nesse acordo aí o prefeito cumprisse. Nós estamos pela ordem, porque esse projeto... Reserve meu tempo, senhor presidente. Nem começou, porque você tinha pedido a inversão da pauta, não foi isso? Continua na inversão, adia por uma sessão. Então, eu peço a inversão do quinto item, estava pela ordem, pelo 12º item. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, excelência. Nós estamos providenciando uma redação nova também com relação ao item 8º. Então, eu peço também que Vossa Excelência transfira para o 11º. Não haveria condições, Jaime, de pedir um adiamento dessa? Não vou pedir, não vou desse pedir, projeto. Não. Nós vamos fazer a emenda para garantir estudo. Que tem que ser garantido e vamos votar hoje. Se for rejeitado, mas vamos votar hoje. Então tá bom, porque eu vou votar contra. 11º item, submeto. Não, eu houve a inversão do 5º pelo 12º item. Agora também eu submeto a apreciação do plenário a inversão do 8º item, que é o caso Prodear. O sexto. Pela ordem, senhor presidente. Pelo 12º. Não, já chegou acho que a emenda do vereador Jaime. Chegou a emenda. Isso. Não há necessidade, então, da inversão. Não há necessidade, fica apenas do vereador. O sexto para o 12º, então, portanto. 12º item. É a primeira discussão e votação do projeto de resolução do vereador Marcelo Andorfato. Ele revoga o parágrafo 2º do artigo 141 da resolução número 1167/94 do regimento interno. O referido parágrafo, ora revogado, estabelece que durante as sessões serão vedado o uso dos telefones celulares no plenário da Câmara, devendo os mesmos permanecer desligados, ficando os vereadores autorizados a utilizar aparelhos convencionais em caso de extrema urgência. A mesa diretora exara parecer favorável. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade. Não há emendas, o projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir, eu solicito que os senhores vereadores utilizem o sistema eletrônico de votação. Votando o projeto em globo. Por que não resiste meu voto? Você está levando embora hoje, viu? Obrigado.
Está aprovado, portanto, em primeira discussão, 12º item do vereador Marcelo Andorfato. Votou contrário somente o vereador Edival Antônio dos Santos e o vereador Luciano Gomes está ausente dessa sessão. 7º item. Discussão única e votação do projeto de lei número 206/2005 do vereador Negiron. Denomina vereador Paulo Palpites, Avenida 1 do Conjunto Habitacional Araçatuba G, Elias Stefan. A Comissão de Justiça e Redação exara parecer pela legalidade. Não há emendas e encaminha o projeto para votação. Ninguém querendo discutir, o projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, está aprovado. 8º item. Discussão única e votação do projeto de lei número 209/2005 do Executivo Municipal. Autoriza o Executivo Municipal a receber em transferência a totalidade do passivo existente da Prodear, Progresso de Araçatuba S.A. Solicitamos parecer da Comissão de Justiça e Redação, o seu presidente Marcos Salatino. Pela ilegalidade, senhor presidente. Pela ilegalidade. Vereador de Liqueda. É legalidade. Opina pela legalidade o doutor Jaime. Pela legalidade. Pela legalidade. A Comissão de Finanças e Orçamento, nós solicitamos os pareceres. Vereador Edivão Antônio dos Santos. Senhor presidente, eu tenho 3 minutos para justificar meu voto e eu vou usar a tribuna. Pois não, excelência. Pela comissão, encaminhamento pela Comissão de Finanças e Orçamento, tem 3 minutos. Senhor presidente, nós estamos recebendo aqui um projeto do Poder Executivo que nós vamos autorizar o prefeito municipal a receber uma dívida da Prodear, a famosa Prodear, de R$10.801.313,65. Eu, como presidente da Comissão de Finanças... Qual que é o valor, excelência? Eu, como presidente da Comissão de Finanças, vou deixar aqui o meu protesto. Eu não tive a oportunidade de ver esse processo, que chegou aqui em Gasgagato, de uma hora para outra. Eu não tive tempo de ver, analisar esse processo. Tenho certeza que o vereador Cláudio também não, se der o voto desse, mandar no escuro, e o vereador Negirão também não analisou isso. Eu não tive a oportunidade de analisar isso aqui. Eu quero ver esse patuá para poder dar um parecer. Portanto, o meu voto é contrário, meu parecer é contrário, ou que o líder do prefeito retire esse projeto e o adie esse projeto para frente, para que nós possamos ter tempo de analisar isso aqui. Não, emenda. Porque não dá, a não ser que o vereador Cláudio e o vereador Negirão dê o voto deles aqui favorável, sem lei, sem saber o que está acontecendo. O meu voto é contrário. Eu não vou dar. O professor Cláudio Henrique da Silva. Favorável. Vereador Negirão. Senhor presidente, eu voto favorável, porque o problema Prodear não foi criado por essa casa, por essa atual legislatura, mas alguém tem que resolver. Então, nesse sentido, meu voto é favorável. Solicito ao vereador e professor Cláudio que proceda à leitura de uma emenda apresentada a esse projeto pelo doutor Jaime. Emenda aditiva ao projeto de lei número 209, artigo 1º. Cria-se um parágrafo único no projeto de lei 209/2005 com a seguinte redação. Parágrafo único. A autorização de que trata esse artigo tem por finalidade servir de base jurídica para extinção da empresa, não implicando na aceitação da totalidade do débito. Sala das sessões, 14 de dezembro de 2005, vereador Dr. Jaime. Solicito o parecer da Comissão de Justiça e Redação. Vereador Marcos Salatino, pela comissão. Pela legalidade da apresentação. Ficou dito por não dito. Vereador de Liqueda.
A apresentação da emenda é legal. É legal. Quanto à legalidade. Quero fazer uma ressalva também. Quando eu dei parecer pela Comissão de Justiça também sobre o projeto de lei, o prefeito tem o direito de enviar o projeto. Por isso que é legal, porque ele tem competência. Quer dizer, o mérito tem outra história, mas que tem. Pela ordem, senhor presidente. Vereador Mário Mardegan, pela Comissão de Justiça e Substituição, doutor Jaime, que é autor da emenda apresentada ao projeto. Pela legalidade. Pela legalidade. O projeto está pela em ordem, discussão. Pela ordem antes, vereador Arlindo Araújo. Eu acho que está havendo algum equívoco, porque os pareceres é com relação à matéria. Não é a questão de competência, se o vereador tem competência ou não para fazer uma emenda. A emenda do doutor Jaime. A emenda é legal? É isso que tem que ser perguntado. É isso que está sendo votado. O projeto é legal? E não se o prefeito tem o direito, se é legal, essa é a iniciativa dele. É diferente. Eu acho que o enfoque que está sendo dado para a interpretação é outra. É fora do assunto. Precisa saber se o projeto é legal ou não. É essa a parecer. É agora que nós vamos discutir. E isso entra nesse exato momento, vereador do PPS, Arlindo Araújo, em discussão. Ninguém quer? Presidente, eu quero. Pois não, vereador Marcos Salatina. Senhor presidente, vereadores, eu estive agora no departamento jurídico quando fui surpreendido com esse item, e antes eu conversei com o doutor Jaime, que me atendeu prontamente ali no seu círculo ali. E fui no departamento jurídico e analisei o que realmente tinha acontecido na primeira vez que isso veio ao plenário. Eu subi aquela tribuna e pedi a suspensão até que para a gente tomar um pé do que estava acontecendo. Contratei uma auditoria com recursos próprios e entreguei para o Dr. Jorge Maluli Neto pessoalmente, eu e o consultor jurídico. E lá nós descobrimos que a forma com que estava sendo exposto para essa casa votar estava irregular, porque era um problema que se arrasta de várias administrações e, infelizmente, na antiga administração do Dr. Jorge. O Dr. Jorge falou: Marcos, eu vou estudar melhor isso, com mais vagar, e vou fazer as adaptações. Perfeitamente. Cobrei insistentemente depois naquela tribuna para que fosse resolvido o mais rápido possível o problema. Como? Através de um decreto, porque compete ao executivo, por decreto, resolver isso. Porque quando foi as várias tramitações e mudanças na lei da Prodear, muitas delas não passou por essa casa. Parece, inclusive, que o vereador Marcelo tem algum subsídio aí para trazer para a gente, que vai, na fala dele ele vai expor. O que que acontece? O presidente da Prodear hoje parece que ganha quase R$4.000. E, na verdade, ele não trabalha, porque lá não tem nada para fazer. Ele tem seus afazeres pessoais, que, inclusive, eu já fiz comentário dele. Chego hoje aqui nessa sessão, está o oitavo item da Prodear. Conversei com o doutor Jaime, ele falou: Marcos, corre e vai dar uma olhada nisso daí. Fui lá no departamento jurídico. O departamento jurídico, através do doutor Paulo, ficou surpreso. Porque, do jeito que veio em julho deste ano, voltou exatamente igual. Então, quer dizer, o que que eu fiz, a minha explanação na tribuna, a contratação de uma pessoa para cuidar disso na parte contábil, tudo ficou em vão. E por quê? E por que que eu vou colocar minha assinatura numa bomba de mais de R$13 milhões? Se lá em julho eu fiz um parecer acompanhado de um profissional, ele falou: Marcos, você não faça isso, você não assine isso, de forma alguma. Falei, inclusive, pessoalmente com o doutor Jorge. Surpreendentemente, aparece o oitavo item aqui. Senhores vereadores, por favor, muita atenção nisto, porque a emenda apresentada pelo Dr. Jaime, em caráter de dar assistência ao nosso projeto, no meu entender, no meu parecer, apesar que vou ler mais uma vez, ela se torna inócua porque fere exatamente o próprio artigo. Tira a responsabilidade, mas autorizando o projeto se ele for aprovado. Então, peço atenção de vocês, porque a gente aqui, como ficou falado bem na sessão anterior, estamos num propósito único e exclusivo de atender a nossa comunidade. Não é interesse pessoal. E este oitavo item, no meu ponto de vista, irreversivelmente, tem que ser banido dessa casa. Por que que a prefeitura não faz por decreto? Qual o motivo? É só essa a minha pergunta e minha explanação. Muito obrigado e atenção.
Vereador Arlindo Araújo, depois o doutor Jaime. Bom, eu quero só esclarecer em termos jurídicos o que aconteceu. O projeto, vindo para casa, e do jeito que estava, poderia ensejar alguma insegurança por parte dos vereadores que votassem favorável. Nós temos aí o exemplo do caso do Pastorinho, né, que está todo mundo aí tentando se virando para pagar porque votaram favorável. Talvez tenha faltado relatoria no caso do Pastorinho para esclarecer o que estava acontecendo. Bem, nesse caso aqui, nós não estamos minando o artigo anterior. Pelo contrário, nós só estamos dizendo, com a emenda, ficou claro o seguinte: nós autorizamos o recebimento, a transferência do débito, porque não há outro meio de extinguir uma empresa sem que o acionista principal assuma claramente a dívida. Para que a prefeitura assuma a dívida, que é o acionista principal, porque é uma pessoa jurídica de direito público, não tem como assumir sem autorização da Câmara. Então, precisa da autorização da Câmara. Autorização se faz através de lei, que nós estamos votando aqui. Mas nós estamos dizendo lá o seguinte: a apuração do débito a ser assumido pela prefeitura é de responsabilidade única e exclusiva do senhor prefeito. Nós não assumimos, pela emenda, nós não assumimos se o débito está correto, quanto é que a prefeitura tem que assumir, em que modo, em que termos isso vai ser assumido. Isso é responsabilidade dele, não da Câmara. A emenda isenta os vereadores de qualquer responsabilidade com relação ao valor do débito a ser assumido. Se bem que vem esclarecido na justificativa que se trata de débitos, está especificado lá, com o INSS. Olha, se nós devemos para o INSS, se a empresa deve para o INSS, e é aquele total, se são débitos tributários, como fugir disso? Como se alterar essa questão? Como questionar esse débito? Existe. Ou paga ou não extingue. E o vereador Marcos Salatino colocou inúmeras vezes, e eu verifiquei a contundência com que ele cobrou a extinção da Prodeag, como que eu concordo e eu acompanhei nisso. Não tem sentido continuar pagando, gerando despesa numa empresa daquele tamanho. Agora, é preciso ter coragem também para fazer as coisas, assumir, votar e acabar com isso de uma vez por todas. Nós não podemos continuar encontrando descaminhos para continuar o erário público, continuar bancando isso que está acontecendo aí. Então, precisamos acabar com isso. E vamos acabar hoje, votando. É a minha proposta para os senhores vereadores. A emenda foi feita para que ninguém tenha qualquer problema de desculpa. Não tem responsabilidade nenhuma. A emenda garante aos vereadores total segurança para a aprovação do projeto e base para a extinção da empresa. E a gente não precisa falar mais nisso. Acabamos com esse negócio de Prodear, porque dá vergonha pensar nesse troço, esse negócio de Prodear. É asfalto podre para tudo que é lado, é prejuízo para a população, é prejuízo de mais de 10 milhões para a prefeitura, é uma vergonha para Araçatuba. E passaram várias administrações. E essa porcaria continua aí, gerando despesas, custos, em tributos a serem pagos, enchendo o bolso de uma porção de gente que passou por lá. E hoje chegou finalmente a hora da gente acabar com essa pouca vergonha. E eu quero parabenizar o senhor prefeito, que teve coragem de mandar isso aqui para ser extinto. E acabar com esse negócio de uma vez por todas. A emenda dá garantias para os senhores vereadores. Segurança jurídica para não serem responsabilizados por absolutamente nada. Eram essas minhas considerações, senhor presidente. Reserve meu tempo, se necessário. 6 minutos e 20 segundos. Marcelo. Vereador Marcelo Andor Fato, depois... Senhor presidente, senhores vereadores, nobre vereadora Marli, a Prodear foi criada na administração, na primeira administração da ex-prefeita Germínia Dulce Venturoli, 1980. Não, desculpa, do ex-prefeito Tite, Walter. Não, anteriormente. 1981. Foi com o doutor Cotrim. Cotrim. Isso. Aí vem, são várias as leis que tinham lá, mas eu peguei as principais, porque autorizava com a Caixa Econômica Estadual. Bom, ela é uma empresa de economia mista. O senhor prefeito, quando tivesse mandado esse projeto para cá, porque se é uma empresa de economia mista, tem pessoas responsáveis também pela parte delas que são acionistas pelo. Eu não sei se é 1%, mas é 1%. Tem a Lei 4092 de 93, que recebe como pagamento para quitar dívidas da época de pé de carneiros, motor aglali, laboratórios de usina, asfáltica, enfim, vários equipamentos. Tem a outra lei 4189,
do Executivo Municipal, dação de equipamentos, recebe como dação de equipamentos através de lavratura de escritura. A Lei 4364 de 94 autoriza a receber da Prodear, Progresso, a título de dação de pagamento, todos os créditos que ela possui perante os contribuintes. Houve uma Lei 4599, eu só não me recordo se é de autoria do vereador Dunga, à época que solicitou, de 95, os vereadores que, na época, então, suspendendo temporariamente as cobranças com relação ao antigo farofão que foi feito, que não foi feito na administração do ex-prefeito Domingos Andorfato. E, inclusive, a 4681 autorizava a prefeitura a suspender de imediato, que foi depois entrado com ação na justiça e foi dado ganho de causa. Inclusive, tem consta até a assinatura do presidente dessa casa, na época do Antônio Edivaldo Costa, no projeto de lei. E tem uma outra lei que recebia, que autorizava a pagar todos os créditos tributários, todos os créditos trabalhistas, enfim, já tem a lei própria feita, que foi feita em abril de 96. Aí a ex-prefeita Germínia Venturoli, em a 5036, onde ela muda alguns artigos da lei 4364, a 4740, para acabar de uma vez com a Prodear. Enfim, cada um é responsável pelo aquilo que faz. Tem vários julgados do Tribunal de Contas aqui. O vereador Marcos Salatino, o vereador Edival estão corretos. O caso do Pastorinho ocorreu na administração do ex-prefeito Domingos Andorfato, onde aconteceu hoje processos judiciais. Enfim, acho que, se possível, se o líder do prefeito quisesse, nós poderíamos analisar com mais equilíbrio, com mais firmeza esse projeto. Se não, o meu voto é contrário. É isso que eu tenho a dizer, senhor presidente. Vereador Ney Giron. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Marli, público presente. A história da Prodear, eu sabia que era antiga, mas nem tanto. A época do Cotrim, do prefeito Cotrim, faz tempo. Eu até acredito que, para ela ter durado tanto tempo, alguma coisa de bom, ela deve ter alguns períodos que bons serviços prestaram. Agora, alguma coisa, muitas obras aí realmente marcaram a nossa cidade e é motivo de reclamação. Já foi feito perdão de júri, multa, foi refeito o asfalto, já foi gente processada, não sei se foi preso, mas quase preso, porque no Brasil, para ser preso, só se roubar galinha e pegar em flagrante, porque gente grande não vai preso. Mas eu sei que, através, nem era vereador, a gente já ouvia, através da imprensa, inquéritos, enfim, vários procedimentos judiciais aí aconteceram, e isso vem se arrastando, se arrastando, se arrastando ao longo dos tempos, e ninguém resolve. Eu até brincava com o Nilo aqui, para quem assumiu a, e eu quero dizer, uma vez foi um fiscal lá, procurou desde 73, por um INSS absurdo. Quem pagou o pato foi eu e Dunga. Então, para quem já teve uma coragem dessa, então eu estou aqui com responsabilidade e com coragem, porque eu sou vereador, eu tenho que resolver. Agora, nós vamos ficar aí, como foi dito, continua gerando despesa, porque ela tem que legalmente continuar existindo. Se não for possível resolver agora, vai ser quando? Então, eu respeito a opinião de todo mundo, é aquilo que eu falei. Posso não concordar, mas respeito a opinião e o voto de cada um. Mas o meu posicionamento é nesse sentido de que nós temos que resolver. E vamos resolver hoje, pelo menos a minha opinião. Por mim, resolve hoje. A emenda, no meu entendimento, pode até tirar a nossa responsabilidade, mas eu não estou preocupado com isso, não. Estou preocupado em resolver um problema que, pelo menos, a curto prazo, vai deixar de continuar, vamos colocar assim, dando prejuízo ao município de Araçatuba, porque existem pessoas recebendo, não sei quem é, por que é, por que está lá. Mas eu sei que tem que ter, porque a Prodear continua, senhor presidente Mário Mardegan, continua tendo que existir e continua alguém tendo que gerir aquela, nem sei se é massa falida, porque aquilo realmente é bastante complicado, e é mais um daqueles problemas
que com certeza são recursos que, infelizmente, o prefeito municipal, o prefeito atual, e talvez o próximo e mais alguns, vão ter que assumir. E são 8 milhões, parece, um pouco mais que isso. 13 milhões. Com 13 milhões, dava para tapar todos esses buracos que tem bastante em Araçatuba, porque, infelizmente, a malha asfalto de Araçatuba é antiga. É, em que pese está sendo tapado progressivamente, mas por falta de manutenção e pela própria idade, antiguidade desse asfalto aí, daria para construir escola, daria para construir... Nossa, 13 milhões é quase 10% do nosso orçamento. Então, eu entendo que tem que resolver, não tem? Então, vamos resolver, e minha opinião é essa, eu vou votar de forma favorável a esse projeto. E essa é a minha opinião, agradeço a atenção de todos e reservo o tempo, caso seja necessário voltar às tribunas. Vossa Excelência reserva 6 minutos e 17 segundos. Próximo vereador, vereador Edival Antônio dos Santos. Senhor presidente, todos os vereadores, praticamente toda a população de Araçatuba, sabe que a Prodear foi um saco sem fundo em Araçatuba. Foi um esquema montado em Araçatuba para fazer asfalto com 1 centímetro de espessura, cobrado à população de Araçatuba um valor absurdo, e que foi extinta em 1995. O prefeito Dr. Jorge Manuel Neto não tem nada a ver com isso. É uma empresa que foi criada lá atrás, em 1981, foi praticamente desativada em 1995, O ativo da empresa, a prefeitura, em 1996, através de uma lei municipal, assumiu todo o ativo da prefeitura, mas o passivo, as contas, ficaram para trás, para ser resolvida. O meu protesto com relação a isso, o meu parecer contrário na Comissão de Finanças, foi porque... Esse projeto chegou aqui no dia 5, foi lido no dia 5, dia 6 de dezembro, e nós não temos condições de analisar todo o processo, essas contas que estão aqui. O vereador Jaime disse, agora há pouco, que as contas estão corretas. Eu, como presidente da Comissão de Finanças, eu não tive acesso a essas contas. O vereador Negirão não teve acesso, tenho certeza, porque chegou agora dia 5. Não passou pela mão da presidência, não passou pela mão dos demais membros. Então, nós não vamos votar, eu não vou votar, vou dar aqui um voto, um cheque em branco. Esse projeto não tem necessidade de votar as correrias, não tem necessidade de votar numa sessão extraordinária, não tem necessidade nenhuma de votar esse ano, pode votar em fevereiro, março, julho, dezembro do ano que vem, que não vai prejudicar em nada o município nem a população de Araçatuba. O que não se pode votar aqui é coisa sem conhecimento. Quer dizer, eu não tive conhecimento dessa prestação de conta, nem desse relatório que a prefeitura mandou para cá, e por isso, sem condições de analisar, eu vou votar contrário a esse projeto, se o líder do seu prefeito não pedir a retirada desse projeto, que nada impede, nem a prefeitura vai ter prejuízo nenhum com relação a isso. Este exército, senhor presidente, reserve meu tempo. Senhor presidente, eu requeiro a retirada do projeto. Vossa Excelência reserva. Vossa Excelência reserva 7 minutos e 16 segundos. Pela ordem do vereador Marcos Salatino. Eu requeiro a retirada do projeto, Excelência. É o líder do prefeito que pede a retirada. Suspensão. Senhor presidente, eu pedi a suspensão da sessão por até 10 minutos para a gente poder discutir a situação aqui. Submeto ao plenário a suspensão por até 10 minutos na sala do lado. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Fica suspenso por até 10 minutos. Havendo número legal, nós reabrimos a sessão desta manhã de 14 de dezembro de 2005.
Oitavo item. Eu solicito o adiamento por uma sessão da discussão única e votação do projeto de lei 209/2005, que autoriza o Executivo Municipal a receber em transferência a totalidade do passivo existente da Prodear Progresso de Araçatuba S.A. Poderá ser até em outra sessão extraordinária. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado. Nono item. Discussão única e votação do projeto de lei número 218/2005 do Executivo Municipal. Altera os valores de áreas isótimas para atualização da planta genérica de valores editada pela Lei Municipal número 6.387, de 24 de dezembro de 2003, alterada pela Lei Municipal número 6.551, de 22 de dezembro de 2004. Solicitamos parecer da Comissão de Justiça e Redação, vereador Marcos Salatino. Pela legalidade, senhor presidente. Vereador Niriqueda. Pela legalidade. Pela legalidade. Doutor Jaime. Pela legalidade. Solicitamos parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, o seu presidente Edivaldo Antônio dos Santos. Favorável. Professor Cláudio Henrique. Favorável. Vereador Ney Girão. Não há emendas, o projeto está em discussão. Vereador Edivaldo Antônio dos Santos dispõe até 10 minutos para discutir. Senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores, público presente. Aqui, o prefeito municipal está mandando um projeto para essa casa, tentando corrigir algumas coisas que estão erradas em uns condomínios de Araçatuba. Condomínio, quer dizer, ele está aumentando a planta de valores de alguns e diminuindo de outros bairros que está com os valores altos. Quer dizer, no condomínio Abiana, lá, atualmente, a zona, o Abiana está avaliado na zona 18. Quer dizer, um terreno no condomínio Abiana, de 300 metros quadrados, a prefeitura está cobrando 1,3%, está avaliado em R$ 19,50 metro quadrado. Quer dizer, dá R$ 13 mil um terreno hoje no Abiana. Todo mundo sabe que o valor lá é muito maior. Não, não está avaliado. Está sendo, está passando agora com essa correção da planta de valores, está passando para 13 mil o valor. Na realidade, um terreno lá estava avaliado em R$ 6 mil. Quer dizer, a prefeitura municipal de Araçatuba cobrava IPTU sobre um valor de R$ 6 mil num condomínio fechado de padrão alto. Quer dizer, praticamente o mesmo valor que paga uma pessoa que tem um terreno no Guarabara, no Pedro Perri. O prefeito está mandando o projeto para cá, mudando a zona de zona 18 para zona 13. Quer dizer, agora, a partir do ano que vem, a prefeitura vai receber o IPTU sobre R$ 13 mil. E, na realidade, nós sabemos que um terreno lá vale mais de R$ 30 mil. O prefeito está mandando um projeto aqui, também nessa lei, alterando a planta de valores, no condomínio Araçás. O condomínio Araçás, o valor de um terreno, que todo mundo sabe que gira em torno de R$ 40, R$ 45 mil, o valor venal do terreno lá, na zona A, na zona que estava lá, na zona 28, é a mesma do Pedro Perri. Quer dizer, quem tem um terreno no condomínio Araçás, no condomínio fechado, ele paga o mesmo IPTU do cara que tem um terreno no Pedro Perri. R$ 4.500. O prefeito tentou, está mandando o projeto para cá, tentando arrumar. Passou da zona 28, passando para a zona 11. Que é a zona 11, a partir de 2006,
será cobrado R$ 44,25 o metro quadrado de um terreno. Quer dizer, um terreno de 300 metros vai dar, no condomínio dos Araçás, vai ser avaliado, a prefeitura vai receber IPTU sobre 13 ou 14 mil reais. Que na realidade, né, Dunga, nós sabemos que lá vale 45, 50 mil reais. Mesmo com essa correção, ainda vai ficar defasado. Nós temos aqui, nesse projeto também, o Nobreville, onde a prefeitura cobrava o IPTU no valor da zona 29. Quer dizer, a prefeitura cobrava um metro quadrado lá no Nobreville a R$ 10,80. Está passando para a zona 31. Vai cobrar R$ 9,00. Aqui está reduzindo. Agora, injustiça em Araçatuba tem muito. Aqui, os ricos não pagam pelo conforto que eles têm. O prefeito está dando uma amenizada nessa situação aqui, mas ainda está muito longe do que seria o ideal. O Delta Norte também, que é um condomínio lá perto da Reunidas, Nova York, estava avaliado o preço do metro quadrado na zona 17 a R$ 21,00, R$ 6.000,00. A prefeitura, o prefeito está passando o projeto aqui para a zona 13, quer dizer, vai cobrar R$ 34, R$ 35,00 o metro quadrado, quer dizer, um terreno de 300 metros quadrados vai cobrar R$ 10.000,00. Nós sabemos que a realidade não é essa, pelo menos três vezes mais. Mas, pelo menos, está tentando fazer uma justiça com relação a esses condomínios. E está reduzindo aqui o Nobreville e também está tendo uma redução na zona com relação ao Jardim Pinheiros. Ele entendeu que o valor lá estava alto e está fazendo uma redução na zona do Jardim Pinheiro. Quer dizer, eu falo em zona porque a Araçatuba é dividida em 53 zonas. Cada bairro, cada local tem um valor de metro quadrado de lotes. E a Araçatuba é dividida em 53. O que ele está fazendo aqui é o seguinte: cobrando, alterando de 4 condomínios que está subindo e reduzindo de 2 bairros da periferia. Eu acho que o projeto é legal, é meritório, mas ainda está muito defasado, né, vereador Nilo? Os valores, nós sabemos que os valores, ainda com a aprovação desse projeto, vai ficar muito defasado e a população de Araçatuba, principalmente a população mais carente, aqueles que precisam de creche na periferia, que precisa de escola, que precisa de guia, que precisa de pavimentação, que precisa de iluminação pública, e que tem que ser bancado o quê? Tem que ser bancado pelas pessoas que já têm o conforto, que no bairro dele já tem tudo, a prefeitura não precisa fazer mais nada. Então eles têm que bancar o quê? Aonde não foi feito. O projeto é interessante, é bom, mas ainda continua defasado. E parabéns para o seu prefeito municipal por estar reduzindo as duas zonas do Jardim Pinheiros e do Nobreville, que estava muito alto. Está reduzindo, colocando um valor maior. E, infelizmente, eu entendo que os condomínios fechados deveriam ser zona 4 ou zona 5 para poder chegar pelo menos no valor de 50% da realidade dos valores que são vendidos. Senhor presidente, é isso. Eu reservo meu tempo, se for necessário, voltar às tribunas. 2 minutos e 54 segundos. O vereador Marcos Saratino se inscreve nesse exato momento. Eu queria parabenizar o vereador Edival pela explanação ampla e lógica e concordo expressamente com esse projeto de lei, que vou votar favorável. E também parabenizar o departamento da prefeitura que cuidou desse estudo e trouxe isso para o doutor Jorge para resolver esse problema, o doutor Tadeu Consone. Que realmente fui um dos únicos, ou dos poucos, que subiu naquela tribuna para falar sobre aumento de IPTU, aumento não reajuste, tendo em vista a grande defasagem que temos em Araçatuba. Eu fiz uma pesquisa e em todo o estado de São Paulo, nós somos os que menos pagamos IPTU em porcentagem. Pagamos 1,3. É isso, vereador Edival? E isso, nenhum vereador aqui, que a gente descobriu, mais de um vereador, que pagou para sair panfleto aqui na cidade, distribuindo aí quem tinha votado contra no IPTU. Votei totalmente favorável ao reajuste de IPTU, e minha cara está limpa, e não financiei
nenhum coitado para ficar distribuindo aí panfletos sobre IPTU. Parabéns, prefeito. Concedo. Parabéns, prefeito. Parabéns, Edival, à parte. O doutor Tadeu Consone fez um trabalho, está corrigindo, tentando corrigir uma injustiça. Agora, vamos deixar claro aqui, já foi dito que nessa casa, nós temos 3 prédios aqui no centro. 3 bancos, que eu não vou falar o nome. Um vale 12 milhões de reais. A prefeitura está cobrando 1,3% da avaliação que a prefeitura fez, de 600 mil reais, um edifício inteiro. Vamos colocar, por exemplo, um prédio, um edifício desse aqui no centro da Praça Rui Barbosa, de um banco, que vale 10 milhões de reais, ele teria que pagar 130 mil reais por ano de IPTU. Sabe quanto que eles pagam? 9 mil reais. Então tem que rever. Tem mais 2 bancos aí, tem um prédio inteirinho de um banco aqui, que o valor venal do prédio está em 400 mil reais. Eles pagam 1,3% de IPTU sobre 400 mil reais. É brincadeira, é um absurdo. Se nós, só esses 3 edifícios, se eles pagassem o valor real, o valor correto, nós poderíamos isentar tranquilamente o São José, o Mundo Divino e o Ezequiel Barbosa, que não ia cair a arrecadação em nenhum momento. É só colocar os valores desses edifícios, desses 3 edifícios, no valor real. O que eles vão pagar de IPTU, no valor real do imóvel deles, nós podemos isentar 3 bairros e não vai ter queda nenhuma de arrecadação. O que acontece e continua acontecendo, Marco? Eu estou tomando muito teu tempo. Fica à vontade. Vossa Excelência tem tempo, continua no seu, pode ser? É que nós, que o município continua naquela linha. De que os ricos, os grandes edifícios, nós temos apartamento aqui no centro, que vale 400 mil. O cara paga, está avaliado lá na planta de valores, por 40 mil reais. Então, o rico não paga, quem acaba pagando é a periferia, é o pobre. Precisa corrigir isso. Porque os caras que moram aqui no centro já têm todos os benefícios, e a periferia nós precisamos arrecadar para construir benefícios para a infraestrutura, creche, escola, para... Quem que tem que pagar por isso? Quem está no conforto. Perfeito. Senhor presidente, e finalizando aí dos meus agradecimentos... Concede uma partida durante de finalizar. Claro. O senhor disse um fato que eu desconheço. Gostaria que o senhor falasse o nome desse vereador para não colocar todos sob suspeita. Não, não, são 2. Eu já... Dá para citar o nome não, deles? Então, eu contratei a cartorária lá do cartório do primeiro ofício. Eu vou levar o cidadão para fazer uma escritura de declaração. Só estou faltando acertar o valor dele, né? Para ele abrir a boca, a caixa de ferramenta. Aí eu vou levar ele no cartório, ele vai fazer uma escritura de declaração pública, aí eu vou pagar para colocar na primeira página, aí todo mundo vai ficar sabendo. Tá, mas é que fica todo sob suspeita, né? É, o senhor e o isento, porque o senhor pode ter certeza que o senhor não é. Agora, finalizando, senhor presidente. O vereador Marcos Salatino concedeu a parte. Claro. Só para o vereador Edival, não é 1,3, não. Construção é menor ainda, alíquota é menor. 1,3 é para o terreno, então... 3,5. Ah, é? Era 3,5? Então, desculpe, eu achava que seria um pouco menor, porque se for construção fosse alíquota menor ainda, então o imposto seria menor ainda. Era 3,5, né? Desculpe, então. Finalizando, então, essa preocupação na arrecadação, porque o município vive disso. As melhorias são frutos deste recebimento. Então, nós precisamos ter a consciência disso. Essa revolta, reviravolta, desculpa, que ele está fazendo, o executivo, sobre o IPTU é válido e só traz benefícios para a nossa cidade. Porque não pega dinheiro do IPTU e joga fora e outra coisa. Claro que não. Então, a gente tem que se conscientizar dessa verdade. Com relação a esses panfletos, etc., isso daí, a Araçatuba inteira sabe quem fez, quem não fez, isso é fato notório. Eu só vou levar lá no cartório para pegar essa escritura de declaração, que é para ficar uma coisa bem desagradável mesmo, para que isso não aconteça de novo. É só isso. Obrigado. O vereador Edival Antônio Santos tem tempo. 2 minutos. Nós temos que deixar claro aqui que não está havendo um aumento de IPTU. O IPTU continua
para imóveis edificados 1,3% do valor venal. E para terrenos, 3,5% do valor venal. Isso já é, nós não aumentamos em nenhum momento a alíquota do IPTU. O que precisa ser feito em Araçatuba, que a gente vem batendo, é na planta de valores, principalmente da zona 1 à zona 5 e dos condomínios. Condomínio, prefeito, nós estamos aprovando aqui um projeto hoje, é, aumentando, mas vai ficar ainda mais ou menos defasado é, em mais de 60% os valores. Mas já é alguma coisa, já é alguma melhora é, que o prefeito fez, havia muita injustiça com relação aos pobres. E hoje são 4 condomínios e 2 bairros que está sendo reduzido o valor do IPTU deles. O valor da planta de valores. Ninguém mais inscrito. O projeto está em votação. Em votação, o projeto em globo. Os que forem favoráveis permaneçam como estão. Está aprovado em discussão única. Atendendo o requerimento verbal do vereador Arlindo Araújo e Marcelo Martim Andorfato, solicito aos nobres pares dessa casa que utilizem o sistema eletrônico de votação. Dois vereadores votaram o contrário, Marcelo Andorfato e Arlindo Araújo. Os demais vereadores votaram favoravelmente ao projeto de lei número 218/2005. Décimo item, é uma discussão única e votação de um projeto de lei do prefeito municipal de Araçatuba, número 221/2005. Retifica dispositivos da Lei Municipal número 6.680, de 7 de dezembro de 2005. Solicitamos ao professor e vereador Cláudio Henrique da Silva que proceda à leitura do projeto. Projeto de autoria do Executivo Municipal, Araçatuba, 12 de dezembro de 2005. Senhor presidente, o município de Araçatuba, para possibilitar a construção de uma unidade escolar na rede pública estadual no conjunto habitacional Toyucaso Cauata, visando atender a demanda de alunos dos bairros vizinhos, doou uma área de terra fazenda do Estado de São Paulo, conforme Lei Municipal 6.680, de 7 de dezembro de 2005. No entanto, a descrição da área de terra doada e, consequentemente, sua avaliação contidos no artigo 1º, parágrafo 1 da citada lei, encontra-se equivocadas. O presente projeto de lei visa sanar os defeitos existentes, retificando, pois, a descrição daquela área e sua avaliação, como forma de possibilitar a efetivação do negócio jurídico proposto. Dada a relevância da matéria com fundamento no artigo 40 da Lei Orgânica do Município, solicitamos o regime de urgência na sua apreciação. Atenciosamente, Jorge Maluli Neto, Prefeito Municipal. Consultamos o plenário se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam como estão, está aprovado como objeto de deliberação. Agora eu consulto a Comissão de Justiça e Redação através do vereador Marcos Saratino, presidente. Já exarou o parecer pela legalidade do projeto. Perfeito. Solicitamos o parecer dos demais membros da Comissão de Justiça e Redação, vereador Nili Queda. Doutor Jaime. Pela legalidade. Solicitamos o parecer da Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Edivaldo Antônio dos Santos. É, esse é um projeto que veio para cá, nós aprovamos, um projeto errado. Veio errado, né, vereador, o presidente? Com a avaliação errada e com as... O memorial discutivo também errado. Veio a lei para cá corrigindo, por isso que eu falo. Às vezes a Comissão de Finanças, nós na Comissão de Finanças, sofremos bastante. Que não, nós não temos tempo hábil para analisar, para ver se os valores estão corretos. Veio, tinha um valor de 100 e poucos mil reais, e agora veio com um valor venal de 200 e poucos mil reais.
E a Câmara, às vezes, aqui, nós acabamos votando algumas coisas aqui praticamente no branco, em branco no escuro. Então, eu acho que tem que ter umas modificações no ano que vem. No memorial está... 5 mil foi para 11 mil metros. Simplesmente, o erro foi grave, né, de 5 para 11. Mas eu sou favorável ao projeto. O projeto entrou agora? Porque é o projeto que está corrigindo uma lei anterior que nós votamos aqui. Pela ordem, excelência. Pois não, excelência. Eu estava assistindo ontem o canal aberto, aí, inclusive a fala de Vossa Excelência, e eu gostei muito que Vossa Excelência falou com relação ao concurso público desta casa para preenchimento de profissionais aí para poder auxiliar os nossos trabalhos. O que acontece? Várias sessões anteriores, eu fiz menção a isso, de ter pessoas que dão respaldo para o nosso trabalho. Nós precisamos realmente disso. E o vereador Edvaldo já está fazendo comentários em algumas sessões que a coisa está meio atropelada para a gente. E a responsabilidade é nossa, de quem assina. Então, a casa, eu me preocupo com cada vereador. Um exemplo disso foi esse oitavo item que conseguimos aí suspender para poder estudar. Mas eu apoio totalmente esse projeto do senhor aí, na presidência, de resolver esse problema com a contratação de profissionais para ajudar a gente. Porque é muita coisa, o volume... Um exemplo é esse erro aí de metragem, que foi corrigido, passou pelo meu crivo, desapercebido, não nego, mas que resolvemos aí com o auxílio do vereador Edivaldo. Isso é preocupante, a gente precisa disso. Mas quando é objeto de extraordinário, acabamos de deliberar o projeto agora. Então, certo seria suspender a sessão para ver o projeto, não tem isso, mas... Realmente, esse projeto corrige o outro. E se não for votado até o dia 30, é sufoco, né? Se pegar o bicho come, se largar o bicho então, corre. Então, senhor presidente, veja bem, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. O grande problema é que eu trago para essa casa o seguinte, se isso não for resolvido aqui dentro, com profissionais, com maior tempo... Senhor presidente, se isso não for resolvido de uma forma lógica, coerente, com profissionais atuando com mais tempo, este vereador não vai mais participar de sessão extraordinária, porque tudo é toque de caixa. E eu não quero ficar nem para ver o bicho pegar, nem para correr. Eu estou fora disso daí. Conselho de apoio, vereador? Por favor. Se continuar atropelado também... Eu não vou mais participar. Eu não vou participar nem de comissão de finanças. Eu não vou colocar minha assinatura embaixo de uma coisa que eu não sei. É preocupante. Eu estou aqui, fui eleito para ler, para estudar e dar um parecer. Pelo menos, você poder ler, dar tempo de ler e dar um parecer. Se as coisas vierem atropeladas do jeito que está vindo, eu estou fora de comissão de finanças no ano que vem, eu renuncio a essa comissão de finanças e boto outro cara para se virar aí. Porque o que eu venho... passando principalmente em lei de diretoria orçamentária, lei orçamentária nesse final de ano aí, Deus me livre. E excelência, tem uma coisa, que o senhor disse agora há pouco, graças a Deus nós temos o Vinícius, temos o Gilberto, a Nina, né, essa assessoria da casa, que ajuda bastante nós, a comissão de justiça e a comissão de finanças, ele nos assessora bastante. E excelência... Inclusive, nós, tem muita coisa que às vezes você não sabe, que o vereador não sabe tudo, não domina todos os assuntos, e nós temos que socorrer quem? Tem que correr... em cima deles, eles vão atrás, ajuda, vão pesquisar, ajuda as comissões. Às vezes, quando eles não sabem também, vão atrás, vão assessorar. Mas não dá, tá difícil, é muita coisa, muito projeto. E ainda nós levamos o nome aí de que o vereador não faz nada, né, vereador? E outra coisa, senhor presidente, esse vereador aqui, para fazer o uso do poder de voto, etc., para poder trazer os pares dessa casa, eu estou vivendo de favor. Vou dar um exemplo. Contratei o Azevedo Consultoria, tive que pagar porque ele não fez favor para mim, fez mais ou menos que dividiu. Para quê? Para trazer o negócio da Prodear. Pedi para um médico renomado da cidade um favor com relação ao sistema de prevenção de natalidade, etc. Também fez um favor para mim. Enfim, a gente está vivendo de favor com isso daí. E é meio atropelado, fica complicado. E eu me preocupo com as coisas, assim como os demais vereadores. A gente participa, fala, mas a gente precisa resolver esse atropelamento. Vai ter concurso para contratar especialista na área de finanças e
outras coisas mais, embora nós vamos reduzir outros cargos. Amém. De comissão. Professor Cláudio Henrique da Silva, o seu parecer? Favorável. Vereador Negiron. Favorável. Favorável. Para a Comissão de Assuntos Econômicos e Sociais, vereadora Marli Garcia. Favorável. Favorável. Mário Marlegan, vereador. Favorável. Vereadora Arlinda Araújo. Favorável. O projeto está em discussão. Ninguém querendo discutir. Em caminho para a votação simbólica. Em votação, projeto em globo. Está aprovado o projeto de lei 221/2005. 11º item. Discussão única e votação do projeto de decreto legislativo 033/2005 da vereadora e professora Marli Garcia. Concede o título de cidadão araçatubense ao senhor José Ferreira Batista Júnior pelos relevantes serviços prestados ao município, especialmente na área política. Solicitamos ao professor Cláudio Henrique da Silva que proceda à leitura do projeto da vereadora. Projeto de decreto legislativo de autoria da vereadora professora Marli Garcia. Projeto de decreto legislativo que concede o título de cidadão araçatubense ao senhor José Ferreira Batista Júnior pelos relevantes serviços prestados ao município, especialmente na área política. A Câmara Municipal de Araçatuba decreta, artigo 1º, fica concedido o título de cidadão araçatubense ao senhor José Ferreira Batista Júnior pelos relevantes serviços prestados ao município, especialmente na área política. Artigo 2º, a honraria que se refere ao artigo anterior será entregue em sessão solene especialmente convocada após atendimentos entre o homenageado e a mesa diretora. Artigo 3º, as despesas decorrentes da execução desse decreto legislativo correrão por conta de verbas orçamentárias próprias. Artigo 4º, esse decreto legislativo entra em vigor na sua publicação. Sala das sessões, 12 de dezembro de 2005, vereadora professora Marli Garcia, autora do decreto legislativo, e acompanha também, subscrevendo o projeto de decreto legislativo, os vereadores Marcelo Andorfato, Niriqué, Darlinda Araújo, Edivaldo Antônio dos Santos, Antônio Edivaldo Costa Dunga, Mário Mardegan, Dr. Jaime, professor Cláudio. Nós consultamos o plenário, se considera o presente projeto objeto de deliberação. Os favoráveis permaneçam. Comissão, está aprovado. Solicitamos parecer. O vereador Marcos Saratino, presidente, deu parecer pela legalidade do projeto. Solicitamos parecer dos demais membros da Comissão de Justiça e Redação. Vereador Niriqueda, pela legalidade. Vereador Dr. Jaime. Legal. Legal. Comissão de Finanças e Orçamento, vereador Edival Antônio dos Santos. É favorável. Professor Cláudio Henrique da Silva. Favorável. Favorável. Vereador Ney Giron. Também favorável. Não há emendas, o projeto está em discussão. Vereadora Marli Garcia e professora, tem aí 10 minutos para fazer uso da palavra. Eu gostaria de dizer da importância desse nome para o título de cidadão araçatubense, haja vista a importância mesmo de uma pessoa que há 80 anos mora em Araçatuba. E não só por morar em Araçatuba, mas por ele ter participado como vereador nos períodos de 48 a 51, 56 a 59, 60 a 83, em 4 legislaturas. José Ferreira Batista Júnior vai completar agora, dia 31 de dezembro, 90 anos. E qual não foi a minha surpresa? Que eu falando com ele hoje de manhã pelo telefone, e ele está trabalhando como advogado, está em audiência no fórum. É uma coisa assim, maravilhosa saber que uma pessoa dessa possa receber uma homenagem dessa pela Câmara. Eu pediria a todos os meus amigos aqui, vereadores, que realmente fizessem jus a essa indicação, porque ele é advogado, contador, professor, reside em Araçatuba desde 1925, a família muito grande, tem já 12 netos, 10 netas, tem bisnetos, ama Araçatuba e é uma pessoa que, para nós, fala muito da história da Câmara. Tudo aquilo que eu aprendi muita coisa com ele em conversas informais. E eu gostaria, assim, de dizer,
da importância da indicação desse nome. Ele participou do primeiro Congresso Brasileiro de Municípios em 1948. 80 anos vivendo em Araçatuba, acho que merece realmente essa homenagem do Legislativo. E 90 anos fará agora dia 31 de dezembro. Então eu gostaria assim, de dar uma parte ao vereador Nilo Iqueda, que com certeza conviveu muito mais com ele aqui do que eu mesma, mas sabendo da valorização da família, da pessoa que é o seu Ferreirinha, o nosso querido Ferreirinha. Primeiramente, queria parabenizar a nossa querida companheira vereadora Marli pela iniciativa, porque eu conheço o Ferreirinha de longa data, fui colega duas vezes, no Legislativo, inclusive na Faculdade de Direito. Somos da primeira turma da Faculdade de Direito de Toledo, e só que eu não tenho 90 anos, conforme o presidente quer, um pouco bem menos. E o Ferreirinha sempre foi uma pessoa dedicada, culta, pessoa que tem um ponto de vista, e olha, ele não arreda o pé, é uma pessoa que merece todo o respeito e consideração. Quando ele atuou como vereador juntamente, ele era da primeira legislatura, né? Primeira legislatura de Araçatuba, e nós fomos colegas durante seis anos aqui na Câmara Municipal. E o Ferreirinha tem até um fato inusitado, porque ele tem um ponto de vista, e olha, quando o ponto de vista dele geralmente é um ponto de vista correto, e ele persegue de uma forma tenaz o seu ponto de vista. Ele era o nosso líder no governo do Dr. Cotrim. E quando a bancada, um ou dois vereadores, não rebelou, não, votou contra, a primeira atitude que ele falou, então eu não sou mais líder de ninguém, porque eu não posso ser líder, porque eu não sei comandar. Olha, e é uma pessoa com muita segurança e merece todo o respeito e consideração. Parabéns, vereadora Marli, pela iniciativa, porque ele realmente merece, pelo muito que fez em prol do nosso município de Araçatuba. O doutor Jaime está inscrito, e eu gostaria de pedir uma parte para a vereadora Marli Garcia, é lógico, dizer que merecidíssimo o título, e ele faz parte do museu aqui, do arquivo da história da Câmara Municipal de Araçatuba, e é a principal fonte da história da primeira Câmara até hoje. Eu falei um museu, porque nós estamos montando o museu, e ele é colaborador, e ele é, eu diria assim, o número um que tem nos ajudado aí, orientado, inclusive existe gravado o projeto do vereador Genilson Sanche, em 95. Vocês deram risada quando eu falei, se correr o bicho come, se ficar o bicho pega, mas é assim mesmo, pô, uma situação extraordinária. Tem outra saída, eu pergunto? Às vezes, eu inverti a frase, mas ela é verdadeira. Talvez os nobres pares não entenderam o espírito do que eu quis dizer. Pois não, vereador, continua com a Marli. Merecidíssimo, Marli. É a história de Araçatuba, é patrimônio nosso. Gostaria, assim, de dizer da minha felicidade em poder homenageá-lo pelos 80 anos que mora em Araçatuba. Eu sei que ele já é filho de Araçatuba, mesmo tendo nascido em Birigui, mas já adotou Araçatuba como a sua cidade, e eu peço que realmente essa homenagem seja feita. Doutor Jaime, até 10 minutos. Primeiro dizer, senhor presidente, que eu entendi perfeitamente o que Vossa Excelência colocou e concordo plenamente. Realmente, se correr o bicho pega e se ficar o bicho come. Está tudo certo, entendi a mensagem e concordo. Bem, com relação ao título, José Ferreira Batista é um monumento político de Araçatuba. E homenagear políticos é sempre uma tarefa, algo espinhosa. Tudo que a gente faz, via de regra, é criticado. Certo para alguns, errado para outros. É assim que se analisa. Porque a atividade do político é analisada de acordo com o interesse de quem foi beneficiado ou prejudicado por ela. E numa sociedade em que se naturalmente se compõe de interrelacionamentos,
várias pessoas se relacionando, disputando espaço, fica impossível o político, a atividade política, o político, por consequência, agradar todo mundo. Por mais que lá na consciência do sujeito ele saiba que está correta a posição do político, ele vai encontrar uma maneira de criticá-lo se por acaso a sua conduta, a sua atividade não levou a algum benefício ou prejudicou de alguma maneira. Ninguém é suscetível a aceitar o que é justo. Todos nós, até pela própria falibilidade do ser humano. Nós somos falíveis enquanto ser, somos imperfeitos, daí a gente, a maioria, e via de regra a gente também, né? Todos nós, só aceitarmos como justo aquilo que nos satisfaz. É justo quando interessa para nós. É injusto quando interessa para os outros. E assim a gente segue. Até que em algum momento da evolução, uma evolução maior do ser humano, que graças a Deus é factível, impossível de não acontecer, nós vamos conseguir nos relacionar melhor. Nos entendermos melhor, buscarmos uma melhor compreensão das necessidades do próximo e com certeza no momento futuro nós vamos enxergar o próximo como próximo mesmo e nesse sentido como irmão. Como está longe ainda, né, Marli? A atividade política continua sendo essa tarefa extremamente difícil, porque nem aqui a gente consegue se entender adequadamente. Da maneira que deveria, todos militando no interesse da população. Ainda não. Ainda há disputas por espaço, o que é natural, tendo em vista nossa condição de imperfeitos, mas homenagear político nem sempre é fácil. E o senhor José Ferreira Batista Júnior, doutor José Batista Ferreira Júnior, passou por essas atividades todas, milita até hoje politicamente, com menos intensidade, mas milita ainda politicamente, sem merecer qualquer reparo. A não ser aqueles decorrentes, como eu disse, da incompreensão de alguns em razão da atividade espinhosa que a gente desenvolve. A maioria vê nos políticos sempre uma oportunidade de satisfazer algum interesse. E quando não consegue, a coisa fica restrita. A atitude própria do vereador, do político, de modo geral, fica restrita. Então, eu queria parabenizar a Marli, mas principalmente parabenizar o Ferreirinha, mandar a ele um grande abraço e dizer que a gente busca aqui tentar imitá-lo na tarefa de bem representar a população de Araçatuba. Eram essas minhas considerações, senhor presidente. Ninguém mais querendo discutir, o projeto está em votação. Solicito aos nobres pares dessa casa que façam uso do sistema eletrônico de votação. Fica aprovado o décimo primeiro item por 11 votos da vereadora Marli Garcia, que concede o título de cidadão araçatubense ao senhor José Ferreira Batista Júnior pelos relevantes serviços prestados ao município, especialmente na área política. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, excelência. Eu peço adiamento desse último item que foi invertido. Por uma questão. Fica, portanto, adiado o sexto item. Discussão única e votação do projeto de lei do vereador Ney Geron por uma sessão. A vocês que nos acompanharam através do canal 96 TV Câmara na rede mundial de internet, tenham todos um bom dia.